Agora trazendo o Jelly Blue, aqui encontramos características bem diferentes ao Lavender Purple, como por exemplo 2 mm de pre-travel e surgimento em 0.3. E esse detalhe faz total diferença na digitação, e esse é o barulho dele. A grande diferença aqui do Jelly Blue está na sua mola, que é de 22 mm de comprimento com 2 estágios de ativação e conta com bump na ida e na volta, que passa uma experiência aqui realmente bastante suave e bem única. Além disso, existe uma edição especial desse switch, que é o Sponge, e é isso mesmo, é uma referência ao Bob Esponja, e eles têm até teclado e keycap exclusiva. E o único ponto que muda do Jelly Blue para o Sponge é que a bottom housing é feita de nylon em vez de policarbonato.